Bancada Senerte halau declaração política ou de responde à acusação de má-fé, o seu partido PLP Fratelino Kunto. A tua ter informação clara, tu irmãe, ou na declaração completa, o seu vice-chefe Bancada Senerte Patrocínio Fernandes, no chefe Bancada Partido Senerte Duarte Nunes. Bancada CNRT desmente total cada presidente do partido CNRT, uma que foi influência para o presidente da República, a decreta eleição parlamentar, e a Loron, Ronaldo Recinheira, Fulamaio, Tina Rion Rua, Ronaldo Recintolo. Decisão a decreta data eleição, mono ba competência constitucional para o presidente da República, a nessa consta e artigo 86 da linha C. Cada presidente da República, mas que há competência a tomar loron ba eleição presidencial no eleição parlamentar. Povo Timor-Leste toma que sai sassin. Cada antes presidente da República, Dr. José Ramos Horta, decreta eleição parlamentar ba loron Ruanulo Recinheira Fulan Maio Tinan Rihon Rua Ruanulo Recintolo, presidente da República coalia no consulta o partido político Hutoto, inclui partido Fretlin, Partido PD, Kunto, PD, PUDD, Frente Mudança, no UDT, e PLP. Também é a razão no fundamento para o PLP, Fretlin, Kunto, no deputado Aniceto Guterres, e a plenária, acusa cada presidente do partido CNRT, mas que influencia, fale, presidente da República, a tomar caloron eleição, para o Ronaldo Recinheira, Fulano Maio, Tinan, Rion do Amor, Unicepro. Partido CNRT, lei e carácter, nesse partido Fretlin, nebe, volante presidente da República, cessante, doutor Francisco Guterres Luolo, Rodihalo, violação da sua Constituição da República, a tuvele for benefício um partido Fretlin. Povo Timor-Leste toma que sai sassin uma declaração do deputado Aniceto Guterres Nian, e Luro Laute, nebe declara ba militante Sira Katak, sorte presidente da República ne Luolo. Laekarek, a tu viabiliza ka sai aiton ka deitmos, Ita Fretlin Lahetan Boy, deputado Aniceto Guterres Rasik, maka confessa katak, tamba presidente da República ne Luolo, nune maka nia halo ba halo mai, bok ba bok mai, hori kuligasau AMP nakfera, noho AMP nakfera ne, maka Ita Fretlin aproveita avansa da dau. E da né, factos histórico né, bem, povo toma, sai sassin. No facto né, é tudo que o partido Fretlin, mas bele e coragem a tu volante presidente da República, ida, rodi haltuir partido Niacara. Partido CNRT, lá e caráter e da né. Tamba partido CNRT, tane as princípio Estado, direito democrático, cada democracia tem que lau, tuir, ninha regras, não tem que recru, ba decisão supremo povo nian, laos vontade órgão Estado, laos volante órgão Estado ida, atubele, retam benefício ba partido. Bancada CNRT, cara, convida povo toma, sociedade toma, no partido político Tomac, a tu aceita a decisão do presidente da República, nebe decreta ona, data da eleição parlamentar, nebe Simono Iha Loron Ronul Recinheira Fulan Maio, Tinan Rihon Rua Ronul Recintolo. O suba partido político Sira, a tu lalica halo interpretação e wen, ba constituição, nebe ninia intenção, mas a tu continua retan benefício partidário. Deputado Sira e a plenária começa a halo ataques também que a mim precisa halo clarifica informações também que Sira colhe para o público. Também lá ia nem a mim anuim e a tu for anuim para o público tá, enquanto a agenda da eleição comissário se ia e presidente lá garante que a embaixada se lá manipula para depois a eleição,
a mi si la partecipa. La manema che ho imparato a partecipare e a mia cara a tutti.